Malta, vamos aqui andar num Supra, finalmente, temos um Supra, estamos é do lado errado, quer dizer, do lado errado porque estamos em Portugal, porque se andássemos na Inglaterra ou no Japão estávamos do lado certo, mas vamos andar num Suprazinho, aquele 2JZ que a malta gosta, que a malta sonha, que bufa assim, mas a gente já, calma, também já está maluca, já maluca. E eu já estou a chegar para aqui, tenho que ir no meio da faixa, tenho que me habituar a isto. A gente já conversa sobre o carro. Façam já aí o like, façam com que compense vir cá acima filmar estes carros, portanto, bué de likes e partilhas e essas cenas todas. Fiquem por aí, que a gente agora vamos falar aqui com o dono, que isto é meu, quem me dera. Vá, malta, até já. Já o compraste cá? Comprei cá. Bacana.
de suspensão, o que é que ele tem? Full stock. Está stock? A sério? Isto é assim de origem? É assim de origem. Espetáculo, meu. Travagem também está stock? Tudo, só tem malhas de aço. Ah, ok. Porque o travão é bem sensível. É. E o carro é bem direcional, meu. É. Por acaso pensava que ele estava já com uma D2, com uma coisa assim, porque o carro está tá muito a risco, meu. Não estava a contar que isto fosse. É, mas continua a ser um carro confortável para. Sim, é fixe, meu. Para o ano do mesmo, continua a ser.
malta diz, nunca reconheças os teus heróis, mas eu não estou a importar nada. Se quiseres eu vendo. É pá, não posso. Não posso, não tenho carteira para isto. Diz-me, não sei onde é que estou. Podemos ir para ali. Para ali. Malta, vocês, este vídeo vai ser um bocado diferente do normal porque eu não estou no meu habitat natural. Nem sei onde é que estou, mas olha, estou a andar de Supra. Mal não estou. É, estás a andar de Supra, estás bem. Estou a andar de Supra, estou sempre bem. Não, mas caixas automáticas têm sempre para si mais algumas manhas. Tu ainda há bocado estavas aqui a dar o toque aqui no botão e não sei o quê e tal. Ah, parecendo que não, o carro tens, é teu, não é? Exatamente. Tens que aprender a explorar o que tens. Yeah. Estou a fazer uma queixa para ele e pá, tenho que andar nele. Ou ando de moto. Este tem ar-condicionado, tem tudo. Tem. Ah, ele até é confortável, tipo, para andar no dia a dia. Acho que não deves ter stress nenhum. Não, quem for atrás é que pronto. Não, isto não é para andar com o malta atrás. Não, este carro é anti-sogra, tipo. É mesmo só dois. É só dois. É só mesmo dois. Vais tu, a miúda, a sogra, fica em casa. E há nada. Bem, malta, espero que tenham curtido aqui o vídeo. Pá, é diferente, não estou no meu sítio normal de filmar, não conheço assim as estradas, andamos aqui a apalpar um bocado de terreno, mas deu para dar aqui uns assozinhos no Supra. Sei que vocês queriam ver mais, mas temos de ter cuidado que isto já são umas pérolas raras, já não é para estragar. Hein? Um obrigado aqui ao amigo que tem aqui o Youtubers no Norte e filmou com o do Sul. Ganda porreiraço, comprometeu-se logo a deixar filmar, o 2, mas um teve uma paralisia. Foi. Acontece, faz parte. Mas trouxe aqui o Supra para a gente dar uma voltinha e foi bem nice, bem nice. Malta, subscrevam, partilhem e ganda gás! 'Malta, vocês sabem que ao fim é sempre o arranque parado. Mas vamos passar aqui ao dono. O dono é que percebe disto, que eu não sei arrancar parado com o Supra automático. Deja vu, I've just been in this place before. Higher on the street and I know it's my time to go. O homem vai mostrar como é que se faz. Que eu e a caixa automática aqui do Supra não nos estamos a dar bem. Bora! Agora com quem sabe é outra louça. Assim é outra louça. Assim é outra louça. Bem, malta, espero que tenham curtido.
feito, só um bocadinho de serra para vocês verem aqui com o Supra também curva, mas com o dono, que eu não me quero meter em despesas, que isto era a mais para a minha caminhonete. Vá, mais uma vez, aqui obrigado aqui ao amigo, porque ele fez questão de ser o youtuber lá de baixo a vir filmar aqui este canhão, quando há muita gente aqui a fazer o mesmo, pá, e eu dou valor a isso, pá, obrigado, fica aqui registado, obrigado mais uma vez. Tranquilo, pela disponibilidade, e para a próxima vem o Skyline, ele já vai estar arranjado. Tem que estar. Vá, malta, grande abraço.